brincadeira. Você é meu. Segundo round, lutem! Vou usar minha carta de trunfo. Uma brecha! Jutsu de saneamento, sinal sem fim da morte! Meu destino está... Vou usar minha carta de trunfo. Jutsu de saneamento, sinal sem fim da morte! Meu destino está... O vitorioso foi decidido. Último round! Lutem! Estilo Madeira! Jutsu do dragão de madeira! Esconde da floresta! Eu te ajudo.
cadeias! Iluminação do pico! Tudo pronto! Vamos lá. Apagaremos juntos. Sinto o poder de... Peguei você. Muito bem. Anda, mãe. Chame todo o pessoal. Toma essa. Jutsu do dragão madeira! Uma breve vitorioso foi decidido! Segundo round! Lutem! Toma essa! Uma breve! Estimula a mordida explosiva do dragão de água! Ah! Uma breve! Toma essa! Eu ajudarei! Estimula a mordida explosiva do dragão de água! Ah! Estilo madeira! Jutsu do dragão de madeira! Estimula a mordida de água! Uma brecha! Toma essa! Eu quero tiro fogo! Não foi mal, não foi negativo! Toma essa! Jutsu do dragão de madeira! Ah!
espírito Samura. Adeus. Eu prefiro. O que aconteceu? Será que enfrentou isso? O samurai. Vamos lá. Decidido. Me chame quando precisar. Segundo round. Lutem. Agora é hora. Arte sábia. Estilo madeira. Mil mãos verdadeiras. Iluminação do pico. Último round! Lutem! Agora é hora! Chame quando precisar! Arte sábia! Estilo madeira! Mil mãos verdadeiras! Iluminação do pico! Chegou a hora de acabar com isso! Certo! Uma brecha! Vou usar minha carta! Jutsu de Tsunamento, sinal sem fim da morte! Desde que eu tenho a herança da vontade do fogo, eu não perderei! Meu destino está... O vitorioso foi decidido! Eu não vou cair tão facilmente!